Hey, you're finally ticking off tomorrow. Sojiro said you don't have to help out here today. Go and see your friends before you leave. Off you go, then. Try not to cry! Hey! Sejam bem-vindos ao último episódio de Persona 5. Nesse episódio, bom, nós iremos nos despedir de todas as coisas e de todas as pessoas. Começando pelo nosso quarto. O nosso sótão, como queira chamar. Ele era muito diferente do começo, estava muito mais bagunçado, mas... Bom, será que tem alguma coisa nessa caixa? Ah, não. Droga. Ela sempre tinha alguma surpresa nela, mas enfim. Adeus, cama. Hoje eu passei a maior parte do tempo. Adeus, decoração que a Rifumi me deu. Adeus, plantinha que eu peguei pra poder... Pegar a Futaba, mas eu não li pra Futaba. Adeus, minha mesa e meus bonequinhos que eu colecionei com tanto carinho. Adeus, sofá. Adeus, pôster dos Phantom Chiefs. Adeus, TV. Adeus, videogame. Adeus também para o meu notebook. Adeus, cadeira. Adeus, janela. Ah, adeus, aquecedor. Você me ajuda bastante. E adeus, caixa super mágica que tinha as DLCs e tudo mais. E adeus também, bicicleta. Que eu não consegui usar. Enfim. Cara, isso vai me deixar... Eu vou sentir tanta falta de tudo isso. Não tem nada de interessante passando na televisão agora. Acho que o que eu vou mais sentir falta, na verdade, é o curry do chefe. What? Oh, parece que eu posso ver o confidence com todo mundo. Quer dizer, aumentar o confidence. Não. Antes eu vou querer salvar. Pra poder ter esse momento guardado aqui no meu save. Eu já tô com todos os 16 slots completos. E agora... Sojiro, eu tenho que começar por você. Está dizendo adeus? Você não precisa me incluir nisso. Apenas se lembre de empacotar todas as coisas. Eu não quero que você se esqueça de nada importante aqui. Você me lembra? Talvez eu devesse dar o meu diário de prisão para... Não é bem um diário. É o que ele me entregou no início do jogo para poder anotar todas as minhas coisas. Ah, sim. Eu quase me esqueci disso. Estou surpreso que você manteve ele todo esse tempo. Mas muito obrigado. Eu irei mantê-lo seguro. Mas eu tenho que admitir. Eu não consigo imaginar como você conseguiu manter essas coisas de Phantom Chiefs nas minhas costas esse tempo todo. Apenas comporte-se quando chegar em casa, ok? Go say your goodbyes. Take care, kid. Sojiro, eu não tenho palavras pra te agradecer, cara. E você, Futaba? Cara, não acredito que você tá mesmo indo pra casa amanhã. Aqui vai ficar bem solitário, mas você vai ficar bem. Even after we're dead and gone, we'll still be the Phantom Thieves, right? É claro que sim, Futaba. Não importa o que aconteça, nós jamais teremos deixado de fazer o que nós fizemos. Nós salvamos o mundo. Eu deveria ligar pra colocar... Não. Bom, vamos sair do LeBlanc porque eu tenho certeza que tem mais contatos aqui para nós pelo menos conversarmos. Falando nisso... Você tem umas notificações no seu celular. De quem serão elas? Ai, meu Deus do céu. São 5. Eu já até imagino de quem são exatamente. Mas tem mais uma conta ali embaixo. Eu não tenho como escolher outra pessoa a não ser ela. Então, eu tenho que passar na escala para enviar uma papelada. Você gostaria de se encontrar antes disso? Claro que sim, Makoto. Jack, há uma coisa que eu gostaria de te dar. Eu estou em Shujin agora, então me encontre perto da estação de Aoyama. Ok, então. Eu não tenho que pensar duas vezes. Vamos direto para ver a Makoto. Eu quero me despedir do Ryuji também, mas... E aí, garota? Sinto muito te incomodar quando você está tão ocupado. Mas eu queria ver você antes de você ir embora, Jack. Eu vou estudar muito para ir para uma faculdade e trabalhar, seguindo meu sonho de me tornar uma comissária de polícia. E eu estou torcendo por você. Sabe, eu costumava ser uma covarde, que dependia do conselho dos outros adultos à minha volta. Eu estava tão preocupada em encarar as coisas, em tomar decisões, mas você me colocou no caminho certo.
Você me mostrou quão diferente podem ter de experiências pelo mundo e como fazer parte delas. Agora, mais do que nunca, eu quero me olhar no espelho e estar orgulhosa de quem eu me tornei. Ah, isso é pra você. Ah, ela me deu uma calculadora. Cara dela. Isso foi o que me fez começar a me interessar em meus estudos. Pode dizer que isso me fez o que eu sou hoje. Bem, eu suponho que isso seja um pouco de exagero, mas honestamente, é mais útil do que parece. Isso deve te ajudar nos estudos, mesmo que estejamos longe. Pra falar a verdade, eu estava bem antes de te encontrar agora, mas dizer adeus é tão difícil. Makoto, você é de longe a best girl de todos os tempos. Oh, você vai repetir tudo que você já falou? Tá legal, é. De nada, eu acho. Makoto, você é sensacional. Enfim, vamos ver as outras garotas agora, por mais que eu ache isso muita sacanagem. Na verdade, em frente à escola, talvez a Kawakami já esteja lá. Eu queria muito ver se eu consigo entrar na escola antes. Ela tá bem ali, cara. Ah, que droga! Eu vou ter que ver ela de um jeito ou de outro, né? Será que ela não se lembra? Calma aí, Kawakami. Deixa eu ver se eu consigo comprar talvez alguma coisa. Ah, Mona, sério? Eu queria muito ver se eu podia comprar poções de SP mesmo não existindo mais metaverso. Enfim, eu não posso mais entrar na escola, droga. Mas aqui está. Shujin Academy. Olha só pra isso, cara. Eu definitivamente vou sentir saudade desse lugar. Eu não posso entrar, obviamente. Shujin Academy. Muita coisa aconteceu aqui. Pode apostar, Morgana. Tudo começou aqui. Com Kamoshida. Enfim, Kawakami! Eu estava esperando por você. Mesmo sendo domingo, você não está um pouco nervoso de estar aqui na escola só comigo? É, foi um ano bem movimentado, hein? Tem que ser um pouco mais aplicado na sua próxima escola. Não se preocupe, Kawakami. Eu vou ser um aluno de honra. Esse é o espírito. Aqui, eu tenho um presente pra você. Kawakami. Você tem tratamento especial, mestre. Ah, Beck. Então, seja feliz de me avisar se qualquer coisa for precisa, ok? Eu provavelmente estaria perdido se não fosse por você. Eu acho que eu teria sido derrotada, não podendo me enfrentar ou os meus alunos. Turner, obrigada. Ei, quando você se formar, você vai ter a sua própria casa e... Sinto muito, Kawakami, esse lugar já pertence a sair. Quer dizer, a Makoto, Nijima. Enfim, se tem um lugar que eu quero ir antes de me despedir de todo mundo, quer dizer, se tem uma pessoa que eu quero me despedir antes de ir, é definitivamente o Ryuji. Eu preciso muito falar com esse cara, ele é de longe meu melhor amigo e... cara, eu vou sentir muita saudade desse lugar. Por que que o Jack tem que ir embora, cara? A gente tá em fucking Tóquio! Ah, esse é o sonho de qualquer um, mas não, do Jack não, ele tem que voltar pra cidadezinha dele, que seja lá onde é isso, enfim. Ryuji, onde é que ele tá? Na verdade, ele provavelmente tá aqui, eu só quero confirmar primeiro, porque eu não sei se eu sou obrigado a sair com todas as garotas que me mandaram a mensagem, ele tá bem aqui, então eu vou sair com a Hifumi agora, depois com a Shiha, e vou deixar a Takemi por último, literalmente por último, porque, de novo, eu não sei se... sair com ela agora, é... E aí, Shihaya? Eu tenho um torneio de shogi amanhã, mas... Então, quer dizer, então eu não vou poder te ver. Tem uma viagem segura. Oh, muito obrigado, Hifumi. Boa sorte amanhã no seu torneio. Yes. Sim, eu darei o meu melhor. Se tudo correr bem, terão sido 10 vitórias seguidas. Vou trabalhar duro para te dar uma boa quantidade. Depois de saber que você voltaria pra casa, eu me preparei para este dia. Mas esse não é o nosso último adeus. Ah, sim. Fique com isto. Ah, que fofa. A lança é uma peça que se destaca na vantagem e não pode retornar até ser promovida. Muito obrigada. Eu me tornei mais forte. Não como jogadora de shogi, mas como pessoa.
E eu planejo continuar me desafiando para ver até onde eu posso chegar. You won't be victorious if you take your eyes off them. It is the same in shogi and romance, yes? Definitivamente, minha maluquinha do shogi. Bom, agora nós iremos para Shiraya. Eu vou deixar a Takemi por último. Eu vou deixar a Takemi por último, porque eu não sei se quando eu for com ela, eu vou ser obrigado a voltar direto. Então vamos deixar ela por último e primeiro sair com todo mundo. Oh shit, foi mal! Foi mal, misclick. Eu vou trabalhar duro para continuar crescendo. E eu espero que você retorne. Eu gosto de como você está sendo positiva, Shiraya. Desculpa por ter cortado os dois primeiros diálogos. Bem, você me ensinou isso. Eu tenho recebido encorajamento dos meus clientes ultimamente. Mesmo quando eu achava que eu tinha me perdido, na verdade eu percebi que eu só estava num grande caminho. Então, talvez a razão pela qual eu saí da minha vila era para conhecer você. Essa carta revela o seu destino. Por favor, cuide dela com cuidado. Ok, cuide dela com cuidado. Essa não foi a melhor tradução, Deus, mas... O local do destino é onde aponta para a sua felicidade. Se eu for honesta para mim mesma, eu quero estar com você para sempre. Mas você ainda é um estudante. Entretanto, quando você se formar na escola... I'll be the one who takes your fate. I'm just kidding. Shiraya, você não é a única que tem planos pra mim assim que eu me formar, viu? Mas agora que nós completamos tudo, eu vou para Shibuya ver o meu incrível melhor amigo Ryuji. Então... Eu não sei. Procurar pela Ann? Pelo Yusuke? Eles não são os meus personagens favoritos. O Yusuke é, mas infelizmente eu... Eu vou sentir falta de tudo isso. Bom... Vamos sair com o Ryuji agora. Ou melhor, darmos as nossas últimas palavras para ele. Aqui está o nosso melhor amigo, bem na nossa frente. Cara, as férias de primavera eram para ser a parte mais legal do ano, mas ao invés disso, você tá indo embora. Mas você vai estar livre depois, quando você chegar lá, né? Eu vou dar uma parada na sua cidade para você ir me mostrando as coisas. Cara, Ryuji, você é o melhor. E claro, a gente pode correr lá também, se você quiser. Oh, isso seria incrível! Eu sempre sonhei em poder correr pela natureza, com o vento batendo na minha cara e nas minhas costas. Wait, what? Eu sou um caipira que mora no campo? Falando nisso, você já pensou no que você vai fazer depois que acabar a escola? Eu não tenho nenhuma ideia, mas eu quero continuar correndo. Eu não tô planejando voltar pra equipe de corrida, eu vou deixar tudo isso por conta própria. Eu acho que no fim... A vida é como uma grande curva de corrida. Você pode não saber onde você está indo, mas no final você só tem uma escolha, que é continuar correndo. Cara, eu finalmente pareci legal alguma vez. Enfim, toma. Nossa, eu ganhei o presente do Ryuji também. É melhor você não se esquecer de correr, Jack. Vou atrás de você. Mas falando sério, cara, a escola vai ser um tédio sem você lá. Well, guess I gotta find a way to get through Shujin without ya. Você vai ser de longe quem eu vou sentir mais falta. Bom, aproveitando que eu já tô aqui em Shibuya, eu acho que eu posso aproveitar e passar em um velho local responsável por tudo isso. Lavenza. Então, você veio dizer adeus. Eu tenho algumas palavras de reflexão para você desta vez. Se tiver algum desejo que pertença a alguém e que vale o sacrifício para ele ser seguido, você deve sacrificar-se a si mesmo para poder promover o bem de todos que te acompanham. Na realidade, eu jamais teria aprendido isso se não fosse por você. Eu imploro que você não perca suas convicções no futuro. Lavenza, muito obrigado por tudo. Acredito que eu que deveria estar te agradecendo nessa situação. Eu tenho mais de uma palavra para te dar. Me permita te dar um presente. Não como a que está te guiando, mas apenas como Lavenza. Esse é um item que irá comemorar o homem que lutou pelos seus ideais. Mesmo que isso quase tenha o matado.
Uou! Nós ganhamos a chave da Velvet Room! É verdade, a gente não tinha ela até agora! Essa chave era o que te mantia preso naquela cadeia. No passado, os convidados da Velvet Room recebiam elas no momento em que eles entravam. Então, tem mesmo alguma ligação com as outras personas? Entretanto, eu fui incapaz de passar isso para você até agora. Isso deve ao menos servir para você. Com essa chave em mãos, você vai poder quebrar qualquer coisa que esteja te impedindo de seguir o seu futuro. Mas é claro, você já fez o seu caminho para a liberdade. Meu único conselho é que você se lembre de todos que fizeram esse caminho ser possível. Such a superb trickster as yourself may already know that at this point. Lavenza, essa chave significa muito pra mim. Até mesmo na vida real, mas acho que eu vou poder usar ela uma última vez aqui. Oh! Sem chances. Eu não posso mais entrar no Velvet Room. Que droga. Eu realmente queria ver o Igor uma última vez. Mas bom, é uma pena. Porém, eu quero muito acessar e... Ha! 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 Eu estou 6 níveis acima da média de todo mundo que jogou essa porcaria no dia 19 de abril. Março. Tá. Eu sabia, cara. Enfim, acabou. Vocês se ferraram. Vocês não quiseram grindar. Eu grindei. Eu estou muito bem aqui. Agora vamos ver a Takemi, porque ela deve ser o nosso último destino. Oh. E aí? Você veio. Blá, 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 blá. Oh, shit. Não, eu esperava que ela fosse me levar pra sala dela. Fuck. Ela tá falando da Miwa. Ela tá feliz de ter visto um sorriso no rosto dela e eu fiquei feliz também. Eu não poderia ter terminado esse medicamento sem a sua ajuda. Minha pequena cobaia. Não, Jack. Muito obrigada. O mesmo vale para a situação com o Yamada. Você fez tudo o que pôde para me ajudar com isso. Aqui. Tome isto. Sério? Você não vai estar mais aqui amanhã. Estou preocupada com você. Você tem tendência de ficar muito tenso às vezes. Take care of your body at least, ok? I'll see you later. Bom, parece que nós não fomos levados imediatamente pra lá, então... Eu não sei se é porque falta essa mensagem da Kaoka me ser lida. Eu já falei com ela, então... Eu só vou confirmar pra ver se ela não vai falar mais nada. Kawakami... É, ela falou exatamente a mesma coisa. Bom, então... Quem mais que eu poderia ver antes de partir? Oh, Mishima, pode crer! Eu não poderia me esquecer de falar com ele. Ele foi a chave pra tudo isso acontecer. Mishima, eu devo muito, muito a você. Oh, Turner. Então você finalmente tá indo pra casa amanhã, hã? Acho que isso significa que os fetotivos acabaram. Mas o roteiro do meu documentário está indo bem. Não está nem perto de terminar, mas está indo bem. Na verdade, ele tava fazendo isso. Eu tenho certeza que está indo muito bem, Mishima. É, pode deixar comigo. Eu quero fazer alguma coisa valer a pena o nome dos Phantom Thieves. Sabe, eu jamais pensei que eu conseguiria fazer alguma coisa tão impactante como um documentário. Eu era tão covarde, mas eu vejo que agora tem uma mensagem que apenas eu posso transmitir. Sabendo disso, eu não posso deixar de transmitir isso para todo mundo. Toma. Uhul, ele me deu o esboço. Isso é apenas um esboço, mas eu quero que você leia. Ah, e eu gostaria de uma opinião também. Eu vou te dar parte dos lucros se vender bem. Oh, shit, eu acabei de rir sem querer, mas não foi te zombando, Mishima. Enfim. Vamos ver aqui. Será que eu consigo... Eu não sei, ler uma prévia desse documentário. Aqui estão todos os... Cara, todos os mapas do castelo do Kamoshida, do banco, do museu do Madarame também. Cara, isso traz lembranças. Todos esses malditos puzzles também no Palácio da Futaba, mas enfim. Tá a chave da Velvet Room. Mas não dá pra ler nada, então. Cara, por que eu tirei?
O Morgana da minha party. Ah não, ele tinha sumido, né? Verdade. Oh shit, eu não posso manter todo mundo. Que saco! É, vou manter minha main party então. Bom. Mishima. Foi um prazer te conhecer, meu amigo. Agora eu acho que não tem ninguém que eu tenha que... Na verdade não, tem sim. Shibuya... No shopping de Shibuya... calma. Açaí tá lá? What the fuck? Ok, calma. Antes disso, vamos no shopping de Shibuya. Eu acho que eu posso encontrar a Ino por lá. Eu quero muito falar com ela, cara. Wait, what the fuck? Ela não tá aqui? Ann? Meu Deus, eu não acredito que eu tô realmente procurando pela Ann, querendo falar com ela. Ann! Ah, pera, ela tá ali. Não, ela não tá ali. What the fuck? Ah, tudo bem. Então, acho que acabou. Eu não vou insistir muito nisso. Vamos voltar para Yogyajaya. E... Cara, eu vou sentir muita falta desse lugar. Esse céu. Todo esse cenário... ali ia sair. Todo esse cenário, cara, ele é simplesmente lindo. E qual é aquele cara ali no fundo? É aquele cara chato, cliente do Sojiro. Eu tenho passado minha vida como um crítico de filmes e blá blá blá. Sério? Ele quer ser mais famoso, é sério isso? E pra onde você quer ir? Pra onde eu quero ir? As possibilidades são infinitas. Eu tenho que governar a nação com os meus filmes, porque eu sou muito, muito egoísta. Eu tenho muito ego, sabe? Eu sou muito egocêntrico. Bom, Makoto. Digo, sair! Irmã da Makoto. Aí tá ela. Você parece bem. Eu decidi passar aqui depois do trabalho. Eu costumava vir aqui a essa área. Sempre fui uma grande fã do Café do Leblanc. É amanhã, certo? O dia que você vai para casa. Saí. Muito obrigado por ser fantástica. E por tudo. Por ser fantástica em todos os sentidos. Quer dizer... Não deveria ser eu que estaria te dizendo isso. Cuide-se. É uma pena, mas... Todos os tipos de adultos que os fetotifs detestam estão em todo lugar. Mesmo que você volte para casa, eu estou certa de que encontrará vários deles por lá. Não seja influenciado por esses terríveis adultos. Ah, tome isto. Haha, esse cartão é melhor do que o da Kawakami. Esses promotores são bem confiáveis, sabia? Me ligue se precisar de alguma coisa. Cara, eu tenho um cartão com o telefone da Saê, eu não acredito! Esse é o melhor dia da minha vida. Mas antes, eu tenho que passar num lugar muito, muito importante. A lojinha favorita de todos vocês! Eu não posso, é sério, mano? Ah, fuck, até como forma de gato você é um saco. Enfim, vamos voltar agora pro Leblanc. Você deu todos os seus tchauz? Sim. Tem certeza? Vamos pra casa, Mona. Hey, na verdade eu tenho um presente pra você, Jack. Por alguma razão, esse cachecol foi a única coisa que restou quando eu fui jogado pra fora do Metaverse. Sempre foi uma coisa muito especial pra mim. Mas eu quero que fique com ele, como prova de tudo que passamos juntos. Muito obrigado, Morgana. Agora, vamos voltar pra casa. You finished saying your goodbyes? Well, how'd it go? Did it make you feel like you want to stay? I see. You must have made a lot of good memories here. You're leaving early tomorrow from Shibuya, right? Make sure you pack up before you head to sleep. Oh, and take that stupid cat with you. I don't want her getting lost and ending up back here. Don't make fun of me. I can go wherever I want all by myself. Huh. It really never stops meowing, huh? Hey, Futaba, what's he saying? Is he sad that he has to leave me? He said, Sojiro's stupid. What? What kind of translation is that? Let me have a nice goodbye. Mona's your responsibility now. Leave Sojiro to me.
it on. Oh, boy. Even if you're not here, I'll make sure I do my best. So, you go do your best, too. Thank you for everything. Hey, you got everything? I took you in. I thought I was the one helping you. But it turns out it was the other way around. Take care. Don't be so cheeky. Oh, and sorry. I wanted to have Futaba see you off too. I haven't been able to find her since this morning, though. Same with that cat. If you end up back in the city, come on by. I'll at least treat you to a nice cup of coffee. Wait, that means I can't go closing this door, huh? What are you doing? Hurry up and go. Yeah. After we said we'd disband, my word. Huh? Sorry about the weird parking job. The engine just died on us right here. Hey, Morgana, are you done yet? Why the heck am I in charge of the car again? And I thought we were done. It's fine. We're on break. Exams are done too, right? Come on, why don't you let us drive you home? You really, really gotta go? Come on, man. Nobody's forcing you to leave, you know? Wiping your slate clean ain't so easy. You see what I mean? Things must be slow these days. Don't mind them. What they think of us doesn't really matter. Yeah, she's right. We can totally do whatever we want to do. The car's fixed. Just had to borrow a plug. Nice job on the first try. All right, let's roll. Oh, I'm sorry. Why won't it start? We're gonna lose them. It was fine just a second ago. Anyways, now that we gotcha, we ain't taking you straight home. Hey, can I ask something? My friend's in trouble, and I'd like everyone's input. Ooh, that sounds like fun. If this is any more work, count me out. You know you want to, Inari. I'm getting out. Why'd you up? Whoa, whoa! We're on the pool! Let me off. Stop moving around! Come on! Come on, John! That's dangerous! Agora sim isso acabou! Tão vendo os créditos aí? Bem... acabou. Simplesmente não tenho uma palavra melhor para definir o que foi trazer Persona 5 completamente em português para vocês. Além de doloroso. Meu Deus, como eu passei noite sem dormir para legendar tudo isso! Mas bem... Persona 5... foi o que ressuscitou esse canal das cinzas.
E eu fico extremamente feliz por ter contado essa história para uma grande quantidade de pessoas. Eu sou tão grato, mas tão grato por vocês terem se empolgado com a série, que eu não poderia terminar simplesmente nesses créditos. Vocês podem não saber, mas Persona 3 é de longe mesmo, meu jogo favorito. E por isso, não se preocupem, esse canal continuará tendo conteúdo exclusivo e original de Persona para todos sempre. Portanto, esperem mais alguns dias e vocês terão algumas surpresas. Mas agora, antes de deixar vocês com essa incrível trilha sonora, eu tenho que dizer que por todos os comentários, por toda a animação pela série, por todas as piadas, por todo o carinho que vocês tiveram por mim e por muito mais, muito, muito obrigado. Thank you.
Man, it's weird. All this ain't feeling real to me just yet. Like, am I in a dream, you know? I wouldn't mind that. We're free to do whatever we want, after all. I guess so. If you want to change the world, all you have to do is just look at it differently. Am I right? And that is what aesthetics are. Yeah,